Oi, meu nome é Caroline Castro, eu tenho 27 anos de idade e eu comecei a empreender desde os meus 13 anos de idade. E a minha primeira mercadoria, ela foi um croppedzinho, porque eu tinha apenas 15 reais. E eu lembro que eu comprei um cropped por 10 reais e revendi ele por 25 na época. Eu revendi fazendo um anúncio no Facebook. E a busca pelo cropped, eu achei o cropped de uma menina no Facebook que ela tava revendendo. Eu falei assim, olha, só que ela vendia em atacado na época. Eu falei assim, olha, eu não tenho dinheiro ainda, que eu tenho é apenas 15 reais. Mas eu queria comprar, queria saber se você poderia vender essa peça pra mim. No preço de atacado, e depois eu vou comprando com você. E no começo a resposta dela foi não, e eu insisti bastante. E ela falou assim: ah, não, tudo bem, eu vou vender essa pra você por preço de atacado. Eu falei assim: nossa, deu certo. Ela entregou pra mim no metrô, em uma estação, e depois de lá eu já saí pra entregar a menina que eu já tinha revendido no anúncio que eu tinha feito no Facebook. E aí quando eu voltei pra casa, tinha muita gente pedindo cropped. Essa menina, ela deu um feedback falando que eu fui super pontual, que o cropped era muito bom. E depois muitas meninas começaram a pedir o cropped. Aí eu falei assim, nossa, agora eu tenho R$ 25, dá pra mim comprar dois cropped. E aí eu fui lá pra menina, comprei mais dois cropped com a menina. E fui assim, fui aumentando e fui revendendo. E daqui a pouco falei assim, não, vamos vender outra coisa porque tá dando muito certo. Eu comecei a conversar com a menina, comecei a pegar roupas gringas que eu via que pessoas não estavam vendendo ainda no Brasil e comecei a revender assim, deu muito certo a loja. Só que em 2017 eu recebi, eu não, meu pai recebeu uma proposta de morar nos Estados Unidos e foi quando eu fui que falei, não, vou com ele. Vou com ele porque sempre foi meu sonho. Eu falei, não, vou com ele. E minhas amigas até falaram, poxa, mas você tem uma loja, tá dando super certo. Eu falei, ah, não, vou com meu pai e tal. E eu fui com meu pai, larguei tudo e fui com meu pai pra morar lá. E foi quando eu fiquei apaixonada, comecei a estudar, né? Como eu já estava apaixonada pelo ramo de vendas, de empreender, eu comecei a estudar sobre importação. Comecei importando com os amigos próximos, me pedindo, quando eles viam que eu estava morando nos Estados Unidos, ah, manda isso pra mim, manda aquilo, não sei o quê. Aí eu comecei a empreender mandando isso, mas eu falava, gente, eu ainda não consigo empreender enviando celular e nem nada. Só que eu percebi que a busca maior era na questão de laces. Eu tinha muitas amigas e era uma amiga que comentava, porque mulher assim, né? Vai uma comentando pra outra, pra outra, pra outra, pra outra. E eu falei assim, nossa, não, eu vou me aprofundar nesse ramo de lace. E foi quando eu me aprofundei muito no ramo de lace, sobre importação no geral, mas eu foquei mais na lace porque era o que eu mais estava importando e vendendo. E eu lembro que quando eu voltei pro Brasil, eu voltei com uma mala cheia, né? E eu tirei da embalagem pra dar mais, assim, eu voltei com uma mala cheia de lace. E eu anunciei, em 2 dias tinha acabado tudo. Eu falei assim, não, a gente vai seguir isso daqui. E foi quando eu falei, não, preciso aprender agora a importar em quantidade pro Brasil, sem eu ser taxada absurdamente. Foi quando eu consegui. E eu lembro que eu importei na primeira vez uma caixa com 45 laces. E eu fui taxada em menos de R$ 200. Eu falei assim, opa, tá bom. E aí eu aumentei. Eu falei assim, nossa, nunca passava de 300 e pouco. Nunca, nunca, nunca. E compensava muito, assim. E aí eu lembro que uma vez que foi a minha taxação alta, assim, e não foi por questão da lace, foi a primeira vez que eu importei com produtos líquidos, que pesava muito. Então eu fui taxada em 600 e pouco, mas ali dentro tinha 60 laces. Então valeu super a pena. Hoje em dia eu tenho total propriedade para pegar na sua mão e te ensinar do zero como você pode importar laces e outros produtos também. Esse e-book ele tem fornecedores e se você for um dos primeiros a comprar o meu e-book, você também tem acesso ao meu Close Friends na minha plataforma do Instagram. Isso significa que eu vou estar sempre ali dando dicas, não só sobre o ramo da lace, sobre outras coisas, porque eu também tenho outras lojas, eu também empreendo com outras coisas, né? Também tenho a minha carreira de modelo. Então, isso vai estar tudo no meu Close Friends. Você vai ter acesso total à minha vida, além de ter um acesso direto comigo e não só com a minha equipe. Sem falar que o meu book ele estará sempre sendo atualizado de graça para vocês, tá? Sempre. E você também tem acesso a todos os meses a produtos vencedores, que são aquelas laces que vende absurdamente aí para sua loja. Lembrando que você não precisa ter real
para você comprar mercadoria, tá? Você consegue entrar no ramo de importação aí com apenas R$ 0 no bolso para comprar os seus produtos. Então não se preocupe, tudo que você precisa saber, eu vou estar te passando absolutamente do zero. E lembrando que esse e-book é você que quer importar de forma física, tá? Porque lembrando que a forma física é a forma menos burocrática para quem está iniciando e para quem não tem fortunas para investir. Vale ressaltar também que por mais que o nosso e-book ele seja mais voltado para o ramo de lace, você consegue importar com ele. A gente te dá um método também. Como conseguir contatos para importar também outros produtos além de lace, como produtos da Apple, maquiagem de todas as marcas possíveis, roupas, enfim, tudo que você quiser importar que esteja dentro da lei, da legislação da alfândega. E é isso, eu vou estar aqui e além de você ter total acesso ao meu suporte, esse e-book é um e-book que eu poderia estar tranquilamente, por todo o conhecimento que você vai estar adquirindo com ele, tá vendendo por no mínimo aí uns R$ 500. Mas não se preocupe que o valor não é esse, nem é metade desse. Por hoje, ele vai estar comprando ele apenas por R$ 49,90. Mas lembrando que você só tem essa oportunidade agora. Então, clica no link aqui embaixo e adquira já o seu e-book.